sejam bem-vindos mais uma vez à tela aqui do meu canal no YouTube, a sua saúde digestiva. Eu sou o Dr. Eduardo Carvalho, especialista em endoscopia digestiva, com ênfase na gastroenterologia. Estamos de volta com o seu canal, seu consultório virtual, onde eu converso com vocês sobre temas importantes e frequentes da gastroenterologia e respondo a perguntas e queixas reais, comuns a todos nós. Antes de irmos para o conteúdo principal desse vídeo, eu aproveito para lembrar vocês que se inscrevam no canal. Cliquem no sininho aqui abaixo para receber as notificações de novos vídeos. Curtam seus vídeos, compartilhem esses vídeos, deixem seus comentários. É muito importante essa nossa conexão. É verdade que a doença do refluxo faz parte da vida de muita gente, porém é verdade também que apenas 30% das pessoas sentem os sintomas clássicos, como azia e regurgitação. Muitas vezes a tosse que não passa, o nariz entupido, a rouquidão e até a dor de dente podem ser sinais importantes dessa doença. Pacientes com a doença do refluxo podem apresentar sintomas típicos ou atípicos. Esses sintomas, chamados de atípicos, apesar de menos frequentes, também fazem parte do diagnóstico. Rouquidão, pigarro, tosse crônica e dor no peito são exemplos e podem corresponder à doença do refluxo gastroesofágico. Sendo assim, qual a relação da tosse seca com o refluxo? Acredita-se que a relação se dá quando o refluxo sobe acima do esôfago, causando microaspirações desse conteúdo, podendo chegar até a árvore brônquica. Vejam alguns sinais de que uma tosse crônica pode ser causada pela doença do refluxo. Vamos lá. Tosse, principalmente à noite ou após as refeições. Tosse enquanto você está deitado. Tosse persistente que ocorre mesmo quando as causas comuns estão ausentes, como fumar, por exemplo. Tosse sem asma ou gotejamento pós-nasal, ou quando as radiografias de tórax são normais. É comum nós recebermos no consultório pacientes apresentando tosse seca há mais de 2 semanas, sem azia, queimação, encaminhadas por um otorrino com diagnóstico de refluxo. Isso é verdade. Sabemos que alguns pacientes podem evoluir com a doença sem azia, sem esse queimor tradicional. Contrário a isso, apresentam-se com sintomas atípicos, como arroto, chiado no peito, dificuldade para engolir ou tosse seca crônica. Como tratar? Diferente de uma doença respiratória comum, o tratamento da doença do refluxo inclui mudança de estilo e hábitos de vida. Como exemplos, podemos citar a perda de peso e o controle desse peso, controle de alimentos que contenham mais gorduras, condimentos, cítricos, café, chocolate, bebidas alcoólicas e gaseificadas. Importante dizer também que a principal diferença entre a doença do refluxo e um resfriado comum é a ausência de febre e dos sinais de congestão nasal. Outro detalhe importante é que a doença do refluxo, o quadro clínico é arrastado, demorado e não melhora espontaneamente, como na maioria dos quadros respiratórios causados por infecções virais rotineiras. Além das mudanças no estilo de vida, o gastroenterologista vai incluir a prescrição de medicamentos que diminuam o ácido estomacal e medicamentos que melhorem o esvaziamento gástrico. Portanto, amigo, se você apresenta tosse seca persistente, conversa com seu médico sobre a possibilidade da presença da doença do refluxo. Caso o diagnóstico seja positivo, não se preocupe. Este refluxo tem tratamento, tem controle e certamente você não precisará tomar remédios para o resto da vida. E fica a dica: se você apresenta tosse seca persistente, sintoma atípico da doença do refluxo, fique atento. Que tal procurar um gastroenterologista? Não esqueça dessas 3 coisas. Trate os sintomas, cicatrize as lesões e evite as complicações. Isto sim é saúde. Antes de você finalizar
completamente, aproveita e vai conhecer o meu perfil no Instagram, onde diariamente eu publico conteúdos relevantes sobre os sintomas digestivos frequentes do nosso dia a dia e dou dicas e orientações importantes. Eu estarei esperando você. Um forte abraço.